vazia, Jesus Cristo transformou. Não tinha paz nem alegria, até que o Salvador me achou, tal como a flor que no jardim desponta para a luz do sol. Assim brilhou um dia em mim Jesus. Nasci de novo pra entender o amor que Cristo tem por mim. Jesus achou-me, agora sou feliz. Pra me encontrar, perdeu sua vida, meu Jesus, o bom pastor. A mão que foi na cruz ferida me salvou, tão pecador. A ti, Jesus, Cordeiro eterno,
Este mundo não tem a sua paz. Este mundo não conhece o que é amor. Este mundo não sabe o que é ser feliz. A paz do Senhor Jesus. Dentro de 5 minutos, daremos início às participações da Escola Bíblica Dominical, transmitidas por esse canal. Convidamos você e sua família para participarem. Compartilhe esse link, passe para amigos, vizinhos, parentes, pessoas por quem você está orando. E juntos receberemos uma grande bênção do Senhor. Thank you.
Pai do Senhor, estamos dando início ao nosso programa do dia 12 de maio de 2024, após um seminário de principiantes que foi muito bom. O nosso tema hoje continua o mesmo, né? Tema, assunto, são sempre os mesmos. Preparo para a igreja, da igreja para o arrebatamento, né? E a relação profética, dos marcadores proféticos que se cumprem nos nossos dias. Nós vamos ler hoje e participar do estudo do capítulo 2. Amém? Amém. Vamos aprender. Antes de passar para a pergunta, você, Emanuele, por favor. Pai Senhor, meu nome é Emanuele, eu sou da igreja de Itaguaí. Itaguaí? Pai Senhor Jesus, chamo Renan, sou da igreja de Itaguaí também. Sim. Pai Senhor, meu nome é Ingrid e eu sou da igreja do Magaço. Isso, você? Pai Senhor Pastor, meu nome é Matheus, sou da igreja de Lucas. Isso. Vamos à primeira pergunta, então. Lendo Cantares, capítulo 2, verso 5, identifique o significado profético das seguintes expressões, aplicando a doutrina de corpo, tá? Lembrem isso, nós vamos aplicar a doutrina em cima do corpo. Então nós temos três itens, a letra A, sustenta-me com passas, confortai-me com maçãs e desfaleço de amor. Nós temos algumas respostas, alguns vídeos que nós vamos ver, tá? Nós temos duas respostas completas, letra A, letra B e letra C. A primeira é da Edna Simão, de Minas Gerais, o Aleph Samuel, também de Minas Gerais. E depois nós temos somente a letra A com a Carla Ruas, também de Minas Gerais. Temos o obreiro Peter, de Itapema, Santa Catarina. E temos também o Rodrigo Soares, de Guaraíus. Amém? Vamos assistir os vídeos e depois nós voltamos fazendo um comentário. Amém? A letra A nos diz assim: sustentai-me com passas. As passas são um alimento para a nossa caminhada. Confortai-me com as maçãs. As maçãs são um alimento que nos traz o conforto na caminhada. E a letra C nos diz assim: desfaleço de amor. O desfalecer de amor é o servo que não tem a presença do Espírito Santo. E quando não se tem a presença do Espírito Santo, se desfalece de amor. No texto de Cantares 2:5 diz assim: sustentai-me com passas, confortai-me com as maçãs, porque desfaleço de amor. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Que serve como sustento para a caminhada. Letra B, confortai-me com maçãs, que é o alimento que nos conforta durante a nossa caminhada. E letra C, desfaleço de amor, que é causada pela ausência do Espírito Santo, como nos diz no texto de Cantares 2:5. De sustentar-me com passas, confortar-me com maçãs, porque desfaleço de amor. A paz do Senhor. Letra A, sustentar-me com passas. A palavra do Senhor nos mostra que as passas, elas são um alimento forte, concentrado, um alimento doce. Isso nos fala da ação do Espírito Santo em nossas vidas, do alimento revelado, do alimento forte que nós recebemos da parte do nosso Senhor Jesus Cristo, o qual foi na cruz, derramou seu sangue por nós para que tivéssemos acesso a esse banquete maravilhoso da parte do Senhor. Nós participamos de um banquete eterno que dura para sempre e não do banquete do mundo, que é algo passageiro, rápido e que não traz benefícios à vida do homem. A todos a paz do Senhor Jesus. A letra B, maçãs. O Senhor Jesus disse que Ele é o Pai, mas enviarei o Consolador, que é o Espírito Santo. Ele é quem nos consola, conforta, né? Nesses momentos de maior fome sobre a terra. Sem Ele não há como permanecer firme, né? Nesta caminhada. Ele é doce como o mel e a sua doçura retira o amargo do mundo. Amém? A paz do Senhor Jesus a todos os irmãos. Letra C. Fala de uma igreja que é totalmente dependente da ação do Espírito Santo sobre sua vida, onde ela necessita daquilo que é profético para alcançar os mistérios revelados. A igreja sem o Espírito Santo, ela morre e desfalece pela ausência do Espírito Santo. A todos a paz do Senhor Jesus. Bem, nós vimos todos os vídeos, né? Dois irmãos falaram sobre todas as letras, mas nós vamos começar individualmente, tá? Então nós vamos falar sobre a letra A. Renan, o que você tem para falar sobre o vídeo da Carla Ruas? Amém. Então, pastor e irmãos, é interessante que a igreja está num processo de caminhada. Sim. Essa caminhada tem um destino. No momento nós estamos em meio ao deserto e
como sabemos, e não só sabemos, mas vivemos, né? O deserto, ele traz muitas aflições, muitas dificuldades. E nós precisamos de mantimento da parte do Senhor para que possamos dar continuidade a essa caminhada. E aí as passas têm um papel fundamental. Porque, nesse caso, as passas falam da doutrina, aquilo ali que une, que nutre o corpo, para poder dar um sentido à caminhada da igreja. E acho até interessante a questão do processo da formação da passa. Sim. Porque quando ali trabalhamos na vinha, ali dão as uvas, nós colhemos as uvas, porém, para que ela se torne passa, ela precisa passar por um processo. Precisa passar por um processo de exposição ao sol, onde ela é provada, ela é amadurecida, é concentrada. Ou seja, dessa forma se dá a doutrina qual nós, Igreja, Corpo de Cristo, vivemos. Porque quanto mais o tempo da passa ali em exposição ao sol, às provações, ela adquire uma eficiência, uma concentração de glicogênio maior. Desse modo, passa a doutrina da Igreja. Então, com o tempo, nós vamos nos aperfeiçoando na doutrina, através da nossa vivência, através da exposição aos cuidados do Senhor Jesus conosco. Isso, então, quanto mais luz, mais nutrientes, é isso? Sim, perfeito. A desidratação e começa o reparo. Exatamente, professor. Porque a palavra nos fala, né, que o Senhor Jesus é o nosso sol da justiça. Sim. Ou seja, quanto mais nós estamos nessa exposição, nesse processo de amadurecimento, e aí, o texto fala sobre um sustento, que é você se conservar. Ou seja, quanto mais nós somos conservados na doutrina do Senhor, naquilo que nós temos estudado na palavra do Senhor, quanto mais nós estudamos, quanto mais nós lemos, quanto mais nós temos essas experiências com o Senhor, a ação do Espírito Santo. Essa ação do Espírito Santo que guia as nossas vidas e guia a Igreja fiel. A Igreja fiel aonde? À eternidade. Quanto mais exposição ao sol da justiça, melhor ficamos. Exatamente. Mais criam mais nutrientes para nós. É isso mesmo? Exatamente, é isso mesmo. Sim, pode falar. No comentário da irmã também, ela falou assim sobre alimento forte e doce. Uhum. E temos aprendido que no livro de Cantares há duas igrejas, a fiel e a infiel. Sim. Então, é o que temos visto. Mas esse alimento, ele só é doce para uma igreja. Nós precisamos deixar isso claro. A igreja fiel do Senhor, ela prova dessa doçura. Para o mundo, a doutrina, ela é amarga. Uhum. Mas para a igreja, não. Para a igreja, ela é doce. Uhum. Por quê? Como lembramos, né? Se olharmos para a igreja que passou ao longo dos períodos, né, a igreja primitiva, quanto mais esmagada ela era, mais perfume ela exalava. Mas ela retinha o que era bom. Ela guardava aquilo que era do Senhor. Amém. Ela guardava a promessa. Ela guardava as passas, né, profeticamente mostrando a doutrina. Sim. Então ela sabia que por mais que ela passasse por aquele momento de amargura ali, para ela era doce. Era doce. Então assim, eu até lembrei aqui, né, numa analogia profética, Israel saindo do Egito. Guardaram a promessa de que teriam uma nova terra, uma nova terra, né? Mas que prosseguiriam, sairiam. Uhum. Então, caminharam com o Senhor. Então, essa distinção é importante fazer, porque igrejas há muitas, mas a fiel do Senhor é apenas uma. Com certeza. O verdadeiro evangelho. Mais alguma coisa? Manoel? Não, a gente lembrou também do exemplo de Paulo, né? Sim. Quando ele foi Saulo, quando foi transformado em Paulo, uma luz brilhou para ele no caminho. E ali houve uma transformação de vida. Assim como o exemplo que ele falou de formação da passa, ele passou por um processo em que ele encontrou o sol da justiça e a sua vida foi mudada. Agora ele tinha a doçura do Espírito Santo, ele tinha as promessas, a doutrina, né? O açúcar que fala ali da fruta também. Amém. Tranquilo? Amém. Letra B. Quem vai falar? Qual de vocês vai falar? Ingrid? Pode falar. A letra B, né? É a questão da maçã. Sim. Né? O consolo. A igreja, nós passamos por muitas provas, provações, mas o que nós temos é exatamente também essa ação do Espírito Santo, que traz o consolo, o conforto, o quê? Para a igreja. Sim. Né? Que quando nós temos o próprio Senhor, ele falou que ele iria deixar o Consolador, nós temos o Consolador, amém, que cuida das nossas vidas
E nos deixou também o Senhor Jesus uma esperança. E essa esperança que habita em nós, que é essa esperança do quê? Esperança do céu, uhum. De arrebatamento. Isso. Então, o nosso conforto é exatamente esse. É saber, sim, que tudo é passageiro. As nossas provas são, sim, passageiras. Mas nós temos uma esperança, um consolo. Que é a esperança de céu, a esperança de eternidade. Amém. Mais alguma coisa? Eu tenho uma sim. Dentro. É, a maçã, ela é rica em água também, né? É o refrigério que o Senhor traz para a nossa vida. Refrigera a minha alma. Ela é a macieira, né? É grande, uhum. Ela traz sombra. Então, nós descansamos. A sombra do Onipotente, como diz o Salmo. E o Senhor dá esse refrigério, esse descanso, né? Essa sombra para nós nos tranquilizarmos, botarmos toda a nossa ansiedade, todas as nossas preocupações aos seus pés. E assim, Ele dá esse refrigério e esse descanso também. Amém. Alguma coisa? Assim, também anotei o que o irmão falou, ele fala assim, né, que a igreja, ela realmente ela se alimenta das doçuras do Espírito Santo. Sim. É, o irmão falou sobre a árvore, mas é aquela que dá a sombra, mas a macieira, ela é a árvore da maçã. E a maçã, como ela disse, ela é doce, mas há uma característica específica dela que ela é avermelhada. Uhum. Essa característica, nós podemos lembrar e remeter a o próprio sacrifício do Senhor Jesus. Sim. Então, o Espírito Santo, ele é doce, por quê? Porque o próprio sacrifício de Jesus foi dado na cruz do Calvário. Pela igreja. Sim. Mais alguma coisa? Vou comentar. Eu acho interessante que isso fala do nosso cotidiano como corpo, né? Porque a macieira é representada profeticamente como o Senhor Jesus. E onde cai a maçã? A maçã cai ao pé da macieira. Então, quando nós vamos à casa do Senhor Jesus, vamos ali aos pés do Salvador buscar dele, a sombra dele, ali caem as maçãs, que são o quê? Como já respondi para os irmãos. Só que o que nos conforta espiritualmente são os renovos do Espírito. Ou seja, quando nós recebemos esse consolo do Senhor Jesus na casa do Senhor, ali nós presenciamos um sentimento de eternidade. E isso nos traz o consolo, o doce, a felicidade que um dia nós vamos sentir como nós estivermos com o Senhor Jesus na eternidade. A assistência nesse ponto pesa bastante, né? Sim. Verdade, sim. Uma das características maior que a gente tem sempre falado na Escola Bíblica Dominical é o cheiro da macieira. Sim, é o cheiro. O cheiro, perfume, né? Você imagina o seguinte, um pomar de maçã. Como deve ser boa, né? Então, o primeiro atendimento, a assistência, é o cheiro. Você vai pelo cheiro, você vai atrás do cheiro, não é isso? A gente conhece a árvore pelo fruto que ela dá. Pelo fruto que ela dá. As pessoas podem ir em tantas igrejas, né? Amém. Mas se você der uma boa assistência, a pessoa, ela com certeza ela vai voltar. Ela volta. Ela vai voltar. Aqui, está até escrito aqui no versículo, né? Que ela é diferente das outras árvores que é no bosque. Né? Então, dá esse destaque. O destaque dela é o cheiro, a formosura, a sombra que ela dá, não é? Tudo isso incorpora a macieira. Amém? Amém. Mais alguma coisa? Posso só ler um texto? Claro, pode. Que exatamente sobre isso. Mateus 11, 28 e 29. Vinde a mim todos que estão cansados e oprimidos e eu vos aliviarei. Amém. Desfaleço de amor. Foi a resposta do Rodrigo Soares. Quem vai falar sobre isso? Eu posso comentar, pastor? Claro. Na verdade, assim, a igreja, ela só coexiste hoje porque o Espírito Santo, ele habita nela. A terceira pessoa da Trindade era tão importante quanto o Pai, quanto o Filho. Porque o Velho Testamento é a operação do Pai, né, o ministério do Senhor Jesus, e a operação hoje é do Espírito Santo. Sim. Uma igreja com o Espírito Santo, ela tem descanso, ela tem dons espirituais, ela tem socorro bem presente na angústia, ela tem intercessor. E tem uma coisa também, tem o alimento. Tem o alimento. Mas há uma igreja que desfalece desse amor. E isso é o que nós temos visto muito no cristianismo de hoje em dia. É muito teórico. Você vai numa igreja, você fala do Senhor Jesus, mas não há conversão. Uhum. Você vai numa igreja, você fala do Senhor Jesus, mas não há operação de maravilhas. Você vai numa igreja, você fala do Senhor Jesus, mas não tem palavra revelada. Então, é uma igreja que desfalece desse amor. É uma igreja que, nós podemos dizer assim, está estática, está parada. É interessante. Eu estava conversando essa semana com um diácono e ele falou o seguinte: pastor, o irmão fulano saiu da nossa igreja, foi para uma outra igreja. E lá o pastor pediu para ele pregar. Ele pregou em cima de cantares. E o pastor, depois do culto, chegou e falou: onde é que você arrumou tanta revelação disso?
existem pessoas que estão simplesmente passando. Sim. Esquece das coisas que o Senhor está revelando, demonstrando aquilo que Deus está falando conosco agora, né? O preparo, os marcadores proféticos. Tem muita igreja que fala isso. Exatamente. E assim, pastor, a palavra fala assim, desfalecer. Desfalecer é um processo. Uhum. É, e é um processo que o próprio obreiro, né, Rodrigo, ele fez esse comentário, né? Que a igreja é um processo que leva o quê? Leva à morte. Por isso que é importante a gente se atentar realmente à questão assim, do alimento, uhum, da palavra, da doutrina, daquilo que nós temos aprendido e como, sim, o Senhor mesmo falou. É. Foi para outro lugar, levou, e acho que onde que você conhece isso, né? Isso é somente pela ação do Espírito Santo. Isso foi o segredo que o Senhor nos confiou, um segredo que o mundo não conhece. Sim. E essa é a nossa missão, realmente, né? E desfalecer é, sem a ausência do Espírito Santo. Porque, realmente, a igreja infiel, aquela que não tem ação do Espírito Santo, como que vai chegar na eternidade se não ama a doutrina, se não ama a palavra? Com certeza. Sim. Bem, mas pode falar. Eu me lembrei daquele texto de Coríntios que fala sobre o amor. É 11 e o 13, eu não estou me lembrando agora, que fala que ainda que eu fale a língua dos anjos, sem, uhum, amor eu nada seria. E tem muitas pessoas que estão vivendo e às vezes perdem o amor, né? Que isso também é profético, que o amor de muitos se esfriará. E o amor do Espírito Santo não está no seu coração. Então, o que você é sem o amor do Espírito Santo? Você desfalece, como aqui está no texto. Né? É, e uma coisa que vocês falaram muito sobre passas, é a pessoa quando vai fazer uma longa caminhada, ele sempre leva algum nutriente na bolsa, né, em algum, sim, lugar. E um deles é a passa, uhum, porque ele hidrata, tem glicose, não é isso? Você que é, uhum, enfermeira. Longa duração. A longa duração, ele não estraga facilmente, você vai se alimentando pouco a pouco e se mantendo. Exatamente. A nossa caminhada só é assim, né? Exatamente. Sem o Senhor, sem o batismo com o Espírito Santo, sem os dons, nós vamos abraço, desfalecer. O desfalecer é isso, é perder os nutrientes da obra do Senhor. Sim. E quando a pessoa desfalece, né, o semblante dela vai mudando. Muda, tudo muda. Exatamente. E assim é o Espírito Santo. Nós, quando nós temos o Espírito Santo nas nossas vidas, nosso semblante é um. Com certeza. Quando a pessoa vai, entra no processo e não tem mais a ação do Espírito Santo, a gente vê muda, o semblante muda. Muda. Bem, vamos à pergunta número 2. Tá bom? Então vamos lá, pergunta número 2. De que maneira a igreja fiel pode usar o conhecimento do livro de Cantares para falar do projeto de salvação? Tá? O que eu vou precisar de vocês é o seguinte, que vocês me citem alguns textos. Né? Completando a pergunta, quais são os textos que você, Emanuele, você, Ingrid, vocês usariam para evangelizar nesse momento? Citar 3 textos fazendo a aplicação profética, tá bom? Nós temos o vídeo da Vitória Lima, de Recife, e da Ludmilla, lá de Medeiros, Neto, da Bahia. Vamos assistir e depois nós vamos falar um pouquinho sobre isso, tá? Amém. Em Cantares 1:2, beije-me ele com os beijos da sua boca, porque melhor o seu amor do que o vinho. A igreja fiel, ela fala da sua experiência com o Senhor Jesus, de salvação, através do sacrifício de cruz. E ela sabe que melhor é o seu amor, que é um amor que vai levá-la para a eternidade, que é melhor do que os prazeres deste mundo, melhor do que aquilo que o mundo tem oferecido, melhor do que os bens materiais. Então ela não troca por nada. Também Cantares 2:8, esta é a voz do meu amado. A igreja fiel, ela conhece a voz do amado e mediante os sinais proféticos, ela só ouve a voz do Espírito Santo, alertando que em breve o Senhor Jesus virá. Em Cantares 2:10, o meu amado fala e me diz, ele diz, levanta-te, amiga minha, formosa minha, e vem. Então o Espírito Santo, nessa última hora, tem alertado a igreja fiel a se levantar e ir, e caminhar na presença do Senhor, até o dia que ele vier buscá-la. Amém? A paz do Senhor Jesus. Na obra do Espírito, a qual estamos vivendo, nós aprendemos a conduzir todas as coisas na palavra de Deus sobre o contexto da revelação. E nós temos o entendimento que nós, como igreja, somos resultados de um contexto profético que está acontecendo nos dias de hoje, mas que também marcou
o povo de Israel lá no Egito, que é a retirada da igreja fiel deste mundo. E o livro de Cantares, ele veio para realinhar as nossas doutrinas e fortalecer a nossa caminhada com as revelações do Espírito Santo. E os textos que eu usaria para uma evangelização pessoal no livro de Cantares está lá no capítulo 2, verso 10. O meu amado fala e me diz: levanta-te, amiga minha, formosa minha, e vem. É o convite de Jesus à sua igreja, que é corpo de Cristo. É o despertar para eu ir ao encontro dele, viver o projeto de salvação. O segundo texto, Cantares capítulo 2, verso 11. Porque eis que passou o inverno, a chuva cessou e se foi. Meus irmãos, acabou o tempo da frieza, é hora de despertar. Texto 3, Cantares capítulo 2, verso 12. Aparecem as flores na terra, o tempo de cantar chega e a voz da rola ouve-se em nossa terra. É hora de colher os frutos, de viver em glorificação e prosseguir ouvindo a voz do Espírito Santo. Aí vem o noivo, a paz do Senhor Jesus. Bem, assistimos os dois vídeos, né? Agora eu queria começar com você, Ingrid. Que você nos falasse quais são os três textos que você usaria para uma evangelização pessoal. Tá bom? Tá bom. Acho que o primeiro texto foi o próprio texto que a irmã Ludmilla e a irmã Vitória usaram, que é Cantares 2:10. O meu amado fala e me diz: levanta-te, amiga minha, formosa minha, e vem. Porque nesse texto, pastor, fala de uma ação: levantar e vem, ou seja, ir. Uhum. E uma ação que é feita através de convite. O Senhor, ele deixou um convite. Então, se eu fosse abordar alguém, eu falaria exatamente esse texto. Porque, assim, hoje nós temos um convite que é o Senhor Jesus nas nossas vidas. Eu falaria do Senhor Jesus e falaria que o Senhor deixou um convite. Só que para... E deixou também uma escolha, que nós temos a escolha. Aquela pessoa que está sendo abordada, ela tem uma escolha de aceitar e ir. Ou seja, a gente fala até também de ato e processo. Você Sim. tem que aceitar o Senhor Jesus e você tem que seguir. Você tem que ir atrás do Senhor, né? Tem o outro texto até que eu falaria, eu falo exatamente isso, Cantares 1:8, saite pelas pisadas da ovelha e apacenta as tuas cabras junto às moradas dos pastores. Porque Jesus é o nosso caminho, Jesus é o nosso bom pastor. Amém. E essa pisada é a pisada do pastor, uma pisada que vai ser segura, Sim. né? Que nós não vamos ter ali... eventos adversos, passar por alguma dificuldade, porque é o Senhor que está mostrando o caminho, porque Ele é o caminho. O caminho. Então vamos lá. Em cima do que ela falou, pastor, Sim. eu lembrei agora também de Bartimeu, né, que ele seguiu pelo caminho. Ele teve uma transformação, mas ele continuou Sim. a seguir pelo caminho. E qual você usaria? Qual texto? Eu separei o Cantares 8:7. As muitas águas não poderiam apagar o amor, nem os rios afogá-lo, ainda que alguém oferecesse todos os bens de sua casa para comprar o amor, receberia em troca apenas o desprezo. A gente que tem muita essa vivência, né, das evangelizações de rua, dos evangelizações uhum. ponteira, às vezes a gente aborda muitas pessoas que elas precisam desse amor. Elas estão carentes de amor. Às vezes elas não encontram esse amor na família, nos amigos, ou nas pessoas que elas têm próxima. E quando você fala do Senhor, quando você fala que esse amor foi tão grande, que morreu na cruz, elas ficam maravilhadas. E é esse amor que a gente tem para oferecer, é esse amor que o Senhor tem para oferecer. E muitas vezes as pessoas pensam que precisam dar algo em troca, mas esse sacrifício já foi comprado Sim. lá na cruz, ele já foi feito. Então é isso que nós temos para oferecer às pessoas, esse amor que é gratuito e que é dado a todo aquele que nele crê. E um amor eterno, Sim. um amor que nos conduz à eternidade. Sim, mais alguém? O comentário que eu faria é sobre a importância, na verdade, da evangelização. Quais textos? É justamente isso. E eu usaria... São três textos, na verdade, né? Uhum. Usaria, na verdade, tinha marcado o 8:7, que é As Muitas Águas. Eu marquei também o 1:4, deixa eu ler aqui para os irmãos, que diz assim: leva-me tu, corremos após ti, o rei me introduziu nas suas recâmaras. Em ti nos regozijaremos e nos alegraremos, do teu amor nos lembraremos. Então, assim, leva-me tu. Uhum. É uma petição. Uhum. Senhor, leva-me tu. O mundo hoje, as pessoas que estão na rua, estão sendo levadas por muitos caminhos. A nossa experiência, de todos nós aqui, é claro que o Senhor tem nos conduzido, mas há um povo que não tem sido tido essa experiência. Então, se eu abordaria e falasse para você: olha, nós temos vivido uma experiência
de que nesta obra, na nossa vida pessoal, nós temos um Senhor que tem conduzido a nossa vida. Por isso nós falamos assim: Senhor, nós correremos após Ti. Por quê? Porque é Ele quem aponta o caminho. E aí nós vamos caminhando com Ele. Sim. No outro texto, na verdade, diz assim, 8:6. Põe-me como selo sobre o teu coração, como selo sobre o teu braço, porque o amor é forte como a morte e duro como a sepultura o ciúme. As suas brasas são brasas de fogo, labaredas do Senhor. Particularmente, esse texto para mim é incrível. Uhum. Por quê? Quando eu falaria assim para a pessoa, olha, quando o homem ele veio, né, Adão e Eva, foi introduzido no homem, no ser humano, um selo, que era o selo do pecado. Mas na cruz do Calvário foi introduzido um selo de vida. Então, ele fala assim, põe-me como selo sobre o teu coração, é um conselho. Olha, põe-me como selo sobre o teu coração, sabe por quê? Porque o meu amor é forte como a morte. Aí aponta para Jesus lá na cruz. Sim. Ó, existe um ser, um homem, chamado Jesus Cristo, que ele morreu por mim e por você. O conselho que ele tem para você é assim, ó, põe esse Jesus no teu coração, sabe por quê? Porque ele fala assim, ó, e duro como sepultura é o ciúme. Ele tá dizendo assim, ó, eu amo tanto a tua vida, por que você tá longe? Tá na hora de você voltar para a presença do Senhor. Ele fala assim, ó, e aí a parte mais incrível, que assim para mim, ele fala assim, ó, são brasas de fogo, labaredas do Senhor. Sim. Olha, se você voltar para a presença, você vai ter um fogo que não vai, que vai te aquecer, mas não vai te consumir. Sustentável. Paz, sem controle, operação do Pai, operação do Filho, operação do Espírito Santo. Então, assim, as vozes que precisamos ouvir e estar no caminho, aponta só profeticamente para o Senhor Jesus. Amém. São os seus queridos. Amém. Então, tinha separado duas. Uma, mais especificamente, uma forma que chamamos nas evangelizações, né, de tiro. Então, algo rápido. E seria em Cantares, capítulo 6, 3. Eu sou do meu amado e o meu amado é meu. Ele apacenta entre os lírios. E nós sabemos que muitos, como a Emanuele já comentou há pouco, muitos não encontram esse amor em lugar algum, mesmo dentro de suas famílias, seus lares, e estão perdidos, pois não vêem esperança. Mas nós, a igreja fiel, nós temos uma esperança. Porque o amado, ele é nosso. Nós vamos casar com ele, nós vamos seguir ele, subir com ele. E nós somos dele também, porque ele nos ama. E é isso que nós fazemos quando nós evangelizamos. Nós oferecemos aquilo que nós temos de melhor, que é o quê? A presença do Senhor Jesus. Todo o ensinamento que nós recebemos, nós ensinamos de graça, nós damos de graça. E no caso, seria essa esperança para o necessitado. Que quem é um amado, que deseja ele. Claro. Só basta ele aceitar. Bem, nós tivemos aí três textos teus. Com três teus, nós temos praticamente 12 textos para evangelizar. Seriam os textos que vocês estivessem na rua, vocês evangelizariam. Sim, no Evangelho, no Evangelho Sem Fronteira, não é isso? É, tá bom. Então vamos à pergunta número 3, que ela foi destinada a pastores, irmãos com função da igreja, e eu queria que vocês lembrassem que vocês já responderam essa pergunta, né? Lá na participação. Faça um resumo das principais doutrinas aprendida no estudo do livro de Cantares. Nós separamos três respostas. De Luiz Otávio de Palhoça, do Diego da Silva, do Duque de Caxias, e da Deise Xavier de Campinas. Nós vamos assistir os vídeos e depois nós vamos comentar. Amém. Só que eu queria que vocês comentassem a resposta que vocês deram lá nas participações. Okay. Tá bom? Tá bom. Vamos assistir os vídeos. Identificamos o clamor pelo sangue de Jesus em Cantares 4, verso 2 ao 3. Verso 2 fala da igreja fiel, seu testemunho. Testemunho de vidas que passaram pelo lavadouro, que foram lavadas e remidas do poder do sangue de Jesus. O verso 3 fala do fio de escarlata, a doutrina do sangue de Jesus presente de Gênesis a Apocalipse. Identificamos também a doutrina do batismo com o Espírito Santo, em Cantares capítulo 1, verso 3. O unguento é a figura do Espírito Santo derramado no Pentecostes. Hoje vivemos a última dispensação do Espírito Santo. Também a doutrina do arrebatamento, em Cantares 6, 12. O arrebatamento será num piscar de olhos, como um relâmpago que sai do Oriente e se mostra no Ocidente. Antes de o sentir, estaremos nas nuvens, entrando pelos portais celestiais para as bodas do Cordeiro. Amém? Essa foi algumas das doutrinas que identificamos durante o estudo do livro de Cantares, A Paz do Senhor. As principais doutrinas encontradas no estudo do livro de Cantares,
A primeira encontrada se encontra aqui no livro de Cantares, capítulo 1, no verso 8, onde fala: Se tu não o sabes, ó mais ó formosa entre as mulheres, sai-te as pisadas das ovelhas, apacenta as tuas cabras junto à morada dos pastores, apontando aqui a doutrina de corpo. Podemos também mencionar aqui no mesmo capítulo, no verso 15, Eis que és formosa, amiga minha, eis que és formosa, os teus olhos são como das pombas. Fala da doutrina do batismo com o Espírito Santo. Lá no capítulo 2, no verso 12, fala: Aparecem as flores na terra e o tempo de cantar chega, apontando aqui para a doutrina dos dons espirituais. Podemos também mencionar no capítulo 4, verso 3, Os teus lábios são como um fio de escarlata, também aqui apontando para a doutrina do clamor pelo sangue de Jesus. E para finalizar, no capítulo 5, no verso 1, fala: Vim para o meu jardim, irmã minha, esposa minha, colhi a minha mirra e minha especiaria, apontando para a doutrina do arrebatamento. Amém? A paz do Senhor Jesus. A respeito da doutrina que nos ensina o livro de Cantares, nos ensina a doutrina da salvação e do preparo da igreja fiel em obediência e fidelidade, santidade ao Senhor para o dia do arrebatamento da igreja. Nós vimos aí as respostas do Luiz Otávio, do Diego, da Deise, tá? Agora nós vamos ver as doutrinas que a maioria dos pastores e o grupo que tem função respondeu. Eu vou falar com vocês, depois se vocês quiserem fazer algum comentário, tá bom? Então nós temos aí a doutrina da graça, Cantares 3, verso 9. Nós temos a doutrina de salvação, Cantares 3, também 9. Alguém quer falar alguma coisa? Não? Nós temos a doutrina da redenção, Cantares 3, 10. Nós temos a doutrina do poder de Deus, 3, 10. Nós temos a doutrina do sangue de Jesus, Cantares 3, 10. A doutrina do poder do Espírito Santo, também Cantares 3, 10. A doutrina do batismo com o Espírito Santo, Cantares 1, 3. Alguém quer falar sobre isso? Não, eu vou fazer um breve comentário. Claro. No 3.10, a gente vê que é um conjunto... É um compêndio de informações. De várias doutrinas. Exatamente. E é que a nossa base e o segredo também que nos foi confiado é exatamente a redenção pelo poder do sangue de Jesus. Então, a gente pode ver que um versículo... aos nossos olhos, assim, poderia ser tão simples, mas não é, porque nós temos as colunas de prata, que fala da redenção, temos o poder, né, ali no ouro, e temos ali a púrpura, que nos fala, nos remete ao sangue de Jesus, e esse compilado que o pastor acabou de falar, de várias doutrinas que nós temos, de salvação, de redenção, é o que resulta o quê? O início do nosso culto, o início... aquilo que nós temos de refúgio quando às vezes a gente passa por algumas situações, que é um segredo que o Senhor nos confiou, que é o clamor pelo sangue de Jesus. Amém. E o poder, né? Isso. Quanta experiência nós já tivemos em relação a isso, né? A maioria do pessoal falou o seguinte, que a doutrina de corpo 3.9 está no jardim fechado no 4.12, né? E também está aqui em Salomão, no palanquim. O palanquim, ele fala do corpo, fala de salvação, né? Fala da prata, coluna de prata, fala do escudo de ouro, estrado de ouro, né? O assento de púrpura, que é o sangue de Jesus, o revestido de amor, no 3.10 também, e ainda tem também o unguento derramado. Então, nós temos aí, ainda tem mais alguma coisa que eu vou falar agora, mas eu queria que vocês comentassem. Renan, tem alguma coisa para falar de uma dessas doutrinas que então, você achou? Tem a doutrina da salvação, né? Mas a salvação é dinâmica. Uhum. E no 2.10 aqui nós vemos o texto. O meu amado fala e me diz: Levanta-te, amiga minha, formosa minha, e vem. Ou seja, nós como irmãos com função dentro da igreja, nós carregamos uma função, e essa função não é um título, não é nossa. Por isso que, por exemplo, às vezes, o irmão está diácono, o irmão está pastor no momento. Então, isso ressalta que é um chamado. Então, nós temos que estar sempre aceitando esse chamado. Porque uma vez aceito e relaxarmos, esse chamado se esvairá. Sim. Então, temos que estar sempre buscando e atentos ao chamado que é feito em nossas vidas. Manoel, alguma coisa? Não, eu separei também no texto 2.12,
Muitas pessoas falaram de dons espirituais, sim, das flores, mas eu também falei de louvor, porque o tempo de cantar chegou e o louvor sempre tem que estar no nosso meio, né? Muitos o louvor, ele modula a mensagem, né? Modula tudo o nosso louvor. E o louvor, ele nos acalma, ele nos dá esperança, sim, ele fala da palavra, ele traz as doutrinas também. Então o louvor é super importante, a glorificação a Deus também. O louvor quebra grilhões também. Com certeza. Você chega na igreja, coração, o louvor vem, quebra o grilhão, aí a pessoa fica propensa à operação do Espírito Santo. Um comentário interessante, queria até que foi dito pelos pastores no seminário de grupo louvor recentemente, que quando nós estamos louvando, nós estamos profetizando, né? Porque ali é uma letra inspirada pelo Espírito Santo, uma letra santa. Então, quando nós entoamos isso, nós estamos profetizando, nós estamos proferindo bênção. Uhum. Ingrid, alguma coisa? Não? Nós vamos passar agora para um momento especial, que são as crianças. E como vocês estão falando de louvor, o pastor Marcelo falou há uns 2 meses atrás, numa das mensagens dele, que quando a criança canta, né, há operação de maravilhas. Amém. José também falou isso numa das mensagens dele. Né? Então você vê, quando as crianças cantam, existe uma operação do Espírito Santo. Tá? Então, nós vamos cantar, porque sabemos que o Senhor vai operar no meio desse programa. Amém? Amém? Vamos cantar então o hino, junto com ela, daqui a um pouco nós voltamos. Você, como professor da Ingrid. Nossa, eu fico assim, encantado com esses adolescentes, essas crianças terem uma resposta assim, segura, isso, firme, daquilo que eles estão falando, porque eles estão falando exatamente aquilo que eles estão vivendo, a experiência deles com o Senhor. Isso. Vamos ver a primeira pergunta. Ao ler Cantares, capítulo 2, verso 5, faça uma comparação com o que está escrito em Salmos 119, versículo 103. E João, capítulo 14, versos 16 e 17. Nós temos 3 jovens, adolescentes e crianças que vão responder. Tem intermediário, o Agna, que é a figurinha marcada conosco, né, do Semente Preciosa. Nós temos João Felipe, que é adolescente. Temos João, o Pedro Gabriel, também, que é adolescente. Depois que nós vemos os vídeos, eu queria que você comentasse, tá bom? Amém? Passas nos fala do sustento que temos com a doçura desse fruto. Somos bem alimentados diariamente. Maçãs fala do conforto que o Espírito Santo tem nos dado quando permitimos que ele habite em nossos corações, nos dando uma direção segura. Amém? A paz seja Jesus, irmãos. Que o sustento com passas fala do cuidado do Espírito Santo, nos sustenta cada dia na presença do Senhor. A paz do Senhor. A resposta é que também se encontra no livro de Cantares, capítulo 2, verso 5, que nos diz: sustentai-me com passas, confortai-me com maçãs, pois desfaleço de amor. O sustentai-me com passas nos fala do cuidado do Espírito Santo a cada dia na caminhada. E o confortai-me com maçãs nos fala da palavra revelada, saciando a nossa fome espiritual. A paz do Senhor. Vamos lá, Ingrid, comenta pra gente os 3 vídeos daquilo que você viu. Bom, conforme eu já até ia falar, né, pastor? Assim,
a firmeza do que a Wagner, a forma como ela fala, ela se expressa muito bem e falando exatamente daquilo que ela tem vivido. Sim. No trabalho de Semente Preciosa, nas experiências dela, e da mesma forma o João Felipe e o Pedro Gabriel, profundos naquilo que eles estão vivendo como adolescentes, as experiências, e amém, firmes. A resposta que eles nos deram são respostas firmes, seguras. Amém. Amém. Nós vamos então agora passar para uma outra grupo novo, né? Nós vemos hoje os pastores e o pessoal com função, e agora tem um outro grupo que é a acessibilidade. Bem, a pergunta do grupo de acessibilidade... Pastor, sim, claro. Interessante destacar aqui, são novos agora na dinâmica, mas eles já atuam. Não, claro. Indiretamente são novos porque são perguntas diretas. Sim. Mais fácil, né? A pergunta direta para os pastores, o pessoal com grupo de função, e também agora o pessoal de acessibilidade, também é uma pergunta direta. Vamos lá. Lendo Cantares, capítulo 2, verso 5, na expressão, porque desfaleço de amor, quem está falando? A igreja fiel ou a igreja infiel? Nós temos o adolescente Joaquim Nolasco, de Varginha, e nós temos José Nascimento da Costa, o pastor José Nascimento, que ele é do grupo de Pouca Visão ou Cegos, tá? Ele vai responder, depois a gente vai fazer um comentário rapidinho, tá? Tá bom, vamos lá? A paz seja a Jesus, irmãos. A igreja citada nesse versículo é a igreja infiel, porque desfalecer é um verbo que significa desmaio, perda de força. Então, fazendo a comparação, a igreja infiel ela perde a força na caminhada espiritual, porque ela não aceita o alimento espiritual dado pelo Espírito Santo. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Respondendo à pergunta de número 5, quem está falando é a igreja infiel, porque ela não tem o Espírito Santo e por isso ela desfalece. Enquanto a igreja fiel, ela tem sobre ela o governo do Espírito Santo, por isso a cada dia ela se fortalece, preparando para o arrebatamento. Bem, Ingrid, eu queria continuar com você e você falasse sobre aquilo que você viu do Joaquim e do pastor José Nascimento. Pastor, primeiro eu fico muito feliz por esse trabalho na nossa igreja, porque é um acolhimento que quem vive, quem tem essa experiência dentro de casa sabe o quanto é importante. E eu tenho essa experiência dentro de casa. A minha irmã, Ana Caroline, ela tem uma deficiência intelectual, ela nasceu com a deficiência intelectual. E a minha irmã é uma das maiores motivadoras, incentivadoras nossas dentro de casa, porque às vezes a gente chega cansado para ir pro culto, aí a Carol já chega e fala assim, vamos pro culto, se arruma, tá pronta. Ela marca a gente cerrado para nós irmos ao culto, né? Que a gente chega cansado do trabalho. E também YouTube direto, 24 horas, assiste a programação, ama a pastora Judite. E a gente fica muito feliz por esse trabalho de acolhimento. E as respostas falam exatamente aquilo que todos nós, porque todos nós fazemos parte de um corpo. Não há acepção de pessoas. E no nosso corpo, no nosso meio, não há acepção de pessoas. E é isso que nós estamos vivendo e que o Joaquim e o pastor José, eles responderam lindamente e brilhantemente. Nascimento, ele já está desde o início do grupo de acessibilidade. Sim, verdade. E nós estamos vendo o seguinte, o cuidado das professoras. Né? Semana passada, um cego surdo, vendo Gabriel, como é que a professora colocou os pontinhos para ele contando todos os dons, o algodãozinho para ele falar do céu. E isso aí, para a gente, é muito bonito, porque as pessoas estão se dando em função dessas pessoas, pessoas que eram segregadas. É verdade. Não é? Pessoas que praticamente a sociedade segregou. Sim, e assim, por exemplo, quem tem um portador de necessidade especial em casa, quem faz parte desse grupo, vê o quanto, às vezes, é sofrido. Sim. Nós sofremos muitas discriminações, olhares, e você ir para a igreja, e acho que é isso que tem marcado muito o trabalho de acessibilidade, é exatamente nessa questão do acolhimento. A igreja acolhe. Exatamente, porque essa é a nossa função como servos do Senhor, é amar indiscriminadamente. E nós estamos vendo também, né, Emanuele,
uma mudança de conceito na própria igreja. Pode falar. Eu até lembrei, né, a gente viu o Gabriel na semana passada, e eu não sei se foi ele. Há um tempo atrás a gente estava na Indique Luz, e lá presencialmente estava um cego surdo e estava tendo a interpretação ali, né, e tudo mais, e serve muito como testemunho, né? A gente vê o trabalho e como não há barreiras para ir para a presença do Senhor, para buscar ali a sua bênção, né? E eu lembro até hoje que acho que faz um ano, talvez um pouquinho mais, que a gente teve essa experiência lá no Manaim, que a gente viu esse trabalho pessoalmente e foi assim uma bênção para a gente e para todo mundo que estava ali no Manaim. É, quando você vê um cego surdo, quando a pessoa é surda, a linguagem de Libras é visual. Sim. Uma pessoa que é cego e surdo, ele não vê visualmente. E cada toque da mão em algum lugar significa uma palavra. E a maneira de falar, tudo mundo. Eu imagino como é que não foi difícil, né, a gente conseguir alcançar a falar com uma pessoa dessa. Sim, o quanto aprendizado. Não, aprendizado dele nem tanto. Eu acho que o aprendizado nosso exatamente, em poder falar com ele. Exatamente. E aí, mais uma vez, a gente vê que não há limite para a ação do Espírito Santo. Não há limite à ação do Espírito Santo. Quem limita muitas vezes... Somos nós, né? Nós. Mas para o Espírito Santo, não. Amém. O Senhor, ele olha a todos da mesma forma. A tua irmã, qual é o nome dela? Ana Carolina. Me falaram que ela tem uma experiência com dons, né? Exatamente. Nós estávamos passando por um momento de provas, né, na nossa família. E o Senhor deu um sonho para ela. Uhum. Então... O Senhor usa a criança, usa a multiforme, né? A mudança dos dons na igreja. Isso marca, né? Garanto que na sua família não só, mas a tua igreja recebeu uma grande bênção com isso. Não é isso? E como é o nome dela? Ana Carolina. Ana Carolina, volta a falar, vamos para a igreja. Bem, gente, nós estamos acabando o nosso programa. Eu queria pedir a vocês, principalmente a vocês quatro, que gravem seus vídeos. Eu não vejo vocês gravando. Grava o vídeo. Olha. A gente já gravou muito, sabe? Na pandemia, nós éramos frequentadores dentro da igreja. Grave o seu vídeo, coloque lá nas participações por vídeo. Se inscreva no canal, nós já estamos aí ultrapassando uma boa quantidade. Ative no canal a notificação, tá? Normalmente, o nosso programa demora um pouquinho no domingo para a gente receber o link, tá? Mas bota lá a notificação, você vai ser chamado. Isso. Siga nas nossas redes sociais, tá? Queria pedir principalmente a vocês que nos sigam no nosso Instagram, do Manaim de Pedro do Rio, não é? Isso. Nós tivemos na semana o Seminário de Principiantes, que foi uma maravilha. Daqui um pouquinho nós vamos ter o nosso culto presencial nas igrejas, às 19h e às 20h no YouTube. Amém? Amém. Eu queria agradecer a você, Ingrid. Dá um abraço na tua irmã, no teu pastor. Tá bom? A você também. Bem, pastor. Também. Obrigado pela oportunidade. A todos vocês, a paz do Senhor. Eu espero que vocês voltem. Amém. Tá bom? Amém. A paz do Senhor Jesus. Até a próxima semana.